Hábitos alimentares dos coelhos. O coelho come muitas espécies de plantas na primavera e no verão. Se alimentam de folhas verdes, incluindo trevos, capins e outras ervas. No inverno, comem galinhos, casca e frutos. Os coelhos às vezes causam prejuízo à lavoura, porque mordiçam os brotos de feijão, ervilha, soja e outras plantas. Também danificam árvores de frutos, porque roem as cascas. Importante ressaltar que os coelhos podem ter cenoura e chicória como alimentação, além de outros legumes e verdura, mas não devem comer excessivamente, pois esses alimentos podem causar doenças alimentares.